a responsabilidade é grande, mas tem que ser, né? Não é? Eu acho que isso tudo profissional tem que ser, né? Aí tá um pouco meio assim, cada... né? Eu acho. Faz tempo que o povo tá querendo, né? Eu nunca andei, eu que tô louco pra andar. Então vai outro. Ah, não vai não, Júnior. Ah, mas se o Gu vai, tem que ir também. Ah, tá vendo? Não ia nenhum. Mãe, depois que seu filho viajou 45 minutos de helicóptero em cima do mar num dia de chuva, sem teto. Tava lá, se eu tivesse. Não tinha cor. Mano, a primeira vez que eu fui desembarcar, o teto tava tão baixo que o piloto tirou o motor do helicóptero e deixou cair. A hora que tava 300 pés do chão, ele deu o motor de novo. Eu fiquei olhando, eu tava sentado na frente. Agora pode voar muito baixo. Falou que vinha logo. Ó, tá vendo? O tempo tá bom, lá. Então... É, tá... Eu falei, ele não ia estar abusando o dia que ele estava abusando aqui, se não fosse... Tá bom. Até que agora nós não fomos no Valdecir? Foi? Fui? Boa! Tem. Temos lá descemos, não era o clube. Tranquilo. Aqui, né? Tem coragem? Ah, tem, né? Eu não tenho medo. Olha, eu não tenho medo, eu só não gosto, sabe? Não sei, não vejo graça subir lá e voar. Tô tão fora que é a coisa mais maravilhosa do mundo, eu voei, já fui no Volta de Cima, mas não é a minha. É a minha praia. É? Você sabe, telefona pra voltar. Ah, bem, deve estar gostando, dona.